A preguiça é conhecida por ser o animal mais lento do mundo. Mas tem algo que quase ninguém sabe. Ela consegue sobreviver a quedas de 30 metros de altura. É como cair de um prédio de 10 andares e levantar como se nada tivesse acontecido. E tem mais, o sistema digestivo dela é tão devagar que pode demorar até 30 dias para digerir uma única folha. Por isso ela vive se movendo tão lentamente. Não é preguiça, é economia de energia no modo extremo. Mas atenção, apesar da cara fofa, as garras da preguiça podem ferir gravemente um predador. Ela é lenta, mas poderosa.